Fala, CryptoTraders, começando mais um vídeo aqui no canal e já de olho na Alice, na super moeda aí que valorizou quase 30.000% em poucas horas. O que a gente pode esperar dos próximos movimentos? Qual é o projeto, o propósito dessa moeda? Enfim, essa moeda é uma moeda criada pela Antler Interactive, uma empresa de 2016 baseada na Suíça, que está desenvolvendo um jogo onde você pode comprar ilhas, né? Você vai ter um limite de ilhas que será escasso. Eles estão trabalhando também com a escassez para tentar fazer com que as ilhas tenham uma valorização. E aí a moeda de negociação desse jogo é a via a Alice. Então eles desenvolveram, parece que vai ser, você vai poder baixar pelo Steam também, e acabou que teve um grande hype, né? Eles estão aproveitando todo esse hype das NFTs que estão rolando por aí, e vamos dar uma olhada aqui o que está acontecendo. Como a gente não tem tanto histórico de negociação, só apenas algumas horas de negociações, a gente tem que ver quais são as nossas bases e suportes que a gente pode utilizar no momento. Então temos que usar tempos gráficos menores para poder ter mais uma noção desse movimento. Agora, no tempo gráfico de 5 minutos, padrão de equilíbrio, topo, fundo ascendente, topo descendente. Se a gente romper para baixo esse padrão de equilíbrio no tempo gráfico de 5 minutos, temos que olhar para o nosso último ponto de suporte, que seria 21 e 23. E perdendo 21 e 23, como a gente teve uma grande valorização no movimento, olha só, temos apenas um dia de negociação, não tem muito histórico. Perdendo esse nosso último ponto de suporte, vamos ter que desbravar essa região que a gente não desbravou ainda, que foi apenas um movimento de alta. Vamos ter que desbravar, e aí a gente fica sem suporte, fica com risco muito alto de ter uma grande desvalorização. Mas para quem quer comprar a moeda a longo prazo, seria ótimo a gente perder esse suporte e desvalorizar bastante para conseguir carregar posições mais barato. Então, último ponto de suporte, 21 e 23. Depois disso, olha só, o nosso outro suporte seria 0.10. Então a gente pode ver uma grande desvalorização em Alice perdendo esse ponto de suporte. Rompendo o topo, a gente tem próximos suportes em 27 e o topo do movimento em 31.5. Então a gente precisa de mais alguns dias, daqui a um, dois dias a gente vai ter uma noção muito maior das bases de preço para negociar, mas a gente tem que fazer também uma análise fundamentalista. Será que essa moeda vai para frente? Está surfando apenas um hype das NFTs? Porque o mercado de NFT tá em um hype muito alto, mas a gente já viu vários hypes também de ICO, como em 2017. Enfim, teve vários hypes em diversos setores do mundo das criptomoedas e as empresas acabam aproveitando desse setor e surfando esse movimento. Suíça é uma grande capital do mundo das criptomoedas e não me surpreende a empresa de jogos ser baseadas lá. Essa empresa de jogos não tem nenhum jogo relevante. Eu busquei para saber se eles tinham alguma coisa relevante antes disso. Soube que eles fizeram uma captação de 2 milhões e meio de dólares em janeiro para fazer o lançamento desse jogo. E Alice é a moeda que vai ser utilizada para negociação. Então eles querem atrair pessoas para o jogo, vão ter lá meia dúzia de ilhas e vai rolar como se fosse uma compra e venda de imóvel online. Você vai comprar uma ilha, daqui a 3 anos vai ter mais gente jogando esse mesmo jogo, e aí a sua ilha vai ter valorizado e a moeda de negociação vai ser Alice. Enfim, é como se fosse um real estate, né, um mercado imobiliário dentro de um jogo online. Então não temos muito histórico, temos que aguardar, vamos dar uma olhadinha hoje, amanhã e depois para ir criando bases de preço. Nosso último suporte tem que segurar. Se 21 e 25 não segurar, as coisas ficam um pouco mais feias para eles, mas é mais vantajoso para quem quer comprar essa moeda nesse momento e não quer pagar o preço que está agora. Aqui a gente tem um movimento de baixa, perdemos suporte, bandeira de baixa, isso aumenta a probabilidade de continuação de queda. Então temos que olhar agora de fato o tempo gráfico de 5 minutos para nos dar uma direção um pouco melhor, para nos dizer para onde vamos. Dando uma olhada em Bitcoin, e a gente acabou perdendo alguns pontos de suportes interessantes no Bitcoin ontem. A gente formou um fundo, um topo descendente, rompemos o fundo, pivô de baixa no tempo gráfico de 4 horas, e ontem falamos que a partir do momento que a gente forma um pivô de baixa no tempo gráfico de 4 horas do Bitcoin, dá o zoom out, olha para o tempo gráfico maior, né? Depois de 4 horas a gente usa o diário como tempo gráfico maior, e buscamos por um fundo ascendente contra o fundo anterior, o último fundo formado em 46.286,
e agora estamos em busca de um novo fundo ascendente. E a gente teve mais informações ainda. A gente falou que a maior probabilidade de formar esse fundo ascendente no tempo gráfico diário era quando o tempo gráfico de uma hora entrasse em níveis de sobrevenda. Então, olhando o RSI, a gente entrou em nível de sobrevenda, foi um excelente ponto de entrada para trades, parabéns para quem conseguiu pegar. A gente falou muito isso no vídeo de ontem. E esse provavelmente é o nosso fundo ascendente no tempo gráfico diário. E o que a força compradora agora quer ver? Ele quer inverter, formar um topo, fundo ascendente. A gente precisa confirmar o pivô de alta no tempo gráfico de uma hora. E aí, quando isso acontecer, a gente dá o zoom out e precisa confirmar esse pivô de alta no tempo gráfico de 4 horas também. A gente precisa formar um topo descendente, fundo ascendente, inverter para cima. Quando 4 horas formar esse movimento, aí classificamos como o fundo ascendente estabelecido no tempo gráfico diário. Mas se a gente tiver uma continuação de queda, né, isso seria uma primeira bandeira vermelha para todo esse movimento de alta do Bitcoin. Por quê? Porque encostamos no sobrevenda no tempo gráfico de uma hora e tivemos o repique e isso não confirmou como fundo ascendente no tempo gráfico diário. Se isso acontecer, é a primeira bandeira vermelha e aí começamos a esperar por uma correção um pouquinho mais prolongada nos tempos gráficos maiores. Então temos que ficar muito de olho agora. O uma hora tem que inverter para cima e depois o 4 horas tem que inverter para cima para de fato classificar como fundo ascendente formado no tempo gráfico diário. Pessoas que conseguiram entrar nesse trade de sobrevenda no tempo gráfico de uma hora vão utilizar a base do movimento formada em 54.500. Quando você tem uma base de preço em 54.500, você vai utilizar o seu stop em 54.499, sempre um nível de segurança abaixo de um número psicológico para você ter a maior garantia possível de que o preço não vai fazer um fundo duplo, encostar em 54.500 novamente e você ser estopado por apenas um dólar nessa operação. Então, 54.499 é o stop, ficaria abaixo dessa linha para quem conseguiu entrar no nível de sobrevenda no tempo gráfico de uma hora. E o interessante é que se a gente tiver uma continuação de alta, começar a sair com 20, 30% do seu capital para reduzir o seu preço médio de compra. A gente tem um preço médio de compra. Quem tiver um preço médio de compra em 55 e sair com 20, 30% do capital aqui em cima, acaba jogando o seu preço médio de compra para baixo do seu ponto de stop e te deixando numa posição extremamente favorável nesse movimento. Então, olhando outras moedas como a ADA, fazendo um check-in rápido, tempo gráfico de uma hora, possível padrão de equilíbrio sendo formado agora, e aí damos o zoom out para o tempo gráfico de 4 horas. Ainda estamos tentando formar um topo descendente para formar um fundo ascendente, inverter e classificar esse movimento como fundo ascendente no tempo gráfico diário contra o fundo anterior. Isso aqui me parece muito um movimento de uma possível bandeira de alta no tempo gráfico semanal. Então, muito interessante até o momento essa correção, volume extremamente baixo de negociação de venda e a gente abre espaço para ter uma continuação de alta nesse movimento. O que a força compradora quer ver nesse momento é inverter a tendência do 4 horas e dar mais credibilidade para a bandeira de alta. Quando isso acontecer, zoom out, tempo gráfico diário. Quando o tempo gráfico diário romper 1.20, aumenta consideravelmente a probabilidade de continuação do movimento de romper o topo histórico. Isso que temos que olhar, CHZ está no nosso padrão de equilíbrio no tempo gráfico de 4 horas. A gente tem um fundo, topo descendente, fundo ascendente, topo descendente e agora buscando por um fundo ascendente contra o nosso ponto de suporte que seria em 0.58. Então, exatamente o que falamos no vídeo de ontem. Se você perdeu, volta lá, que aquele vídeo de ontem foi uma aula sobre o que a gente poderia esperar desses mercados. E é isso que a gente está vendo agora, para vocês verem como a gente consegue fazer um estudo de probabilidade do que pode acontecer no mercado. E se a gente perdeu o nosso ponto de suporte no tempo gráfico de 4 horas, vamos ter que dar um zoom out no tempo gráfico diário e buscar por um fundo ascendente no diário também. E aí vai entrar aquela nossa estratégia de trade que utilizamos no Bitcoin. A primeira vez que o ativo atingir o nível de RSI abaixo de 30 no tempo gráfico de uma hora é uma excelente oportunidade de trade. E se a gente perder esse ponto de apoio agora, a gente vai ter que dar o zoom out no tempo gráfico diário e aí buscar por um fundo ascendente. E aí vamos olhar no tempo gráfico de uma hora, provavelmente com a perda desse suporte, desse nosso ponto de suporte, provavelmente o tempo gráfico no de uma hora entra em sobrevenda e nos dá uma bela oportunidade de trade. A outra oportunidade de trade é a gente ficar parado aguardando esse padrão de equilíbrio formando topos e fundos
diminuindo sempre, né, entrando no nosso padrão de equilíbrio, e aí a gente vai utilizar o nosso ponto de resistência para entrada de scalp. A entrada de scalp seria uma entrada para você buscar um percentual, 2, 3, 4, 5%, algo mais rápido, mas o sobrevenda, se você buscar o diário, um fundo ascendente no diário com uma hora em sobrevenda, nos dar uma oportunidade de trade muito maior do que apenas esse scalp. Então vamos continuar apertando. Quanto mais apertado, mais rápido e mais forte vai ser o movimento, tanto de queda quanto de alta, mas temos a nossa estratégia de trade. Se cair uma hora em sobrevenda, estratégia de trade. Se romper para cima, utilizamos scalp como a nossa estratégia de trade. Então, isso que estamos de olho. Se você quiser ver a análise mais completa, volta no vídeo de ontem. Aquilo foi realmente uma aula de possibilidades de trade, e isso que eu estou de olho nesse momento. Litecoin contra Bitcoin, grandiosa cunha descendente, continua intacta no nosso tempo gráfico logarítmico, então estamos bem no meio dela novamente. Isso deixa a Litecoin por hora mais fraca do que o Bitcoin. A gente tem que romper pelo menos 0,004 para as coisas ficarem um pouco mais interessantes e acelerar esse processo de rompimento aí dessa cunha. A gente pode ficar dentro dela por mais algum tempo, como estamos no tempo gráfico semanal, podemos ficar aí mais um mês ou dois lateralizando aqui dentro. E quanto mais tempo a gente lateralizar aqui dentro, maior vai ser o movimento do rompimento, tanto para cima quanto para baixo. Espero que para cima, para a gente ter uma valorização aí de Litecoin contra Bitcoin nesse movimento. Então, é isso, foi só uma atualização mais rápida. Lembrando que dos dias 22 a 29 a gente tem o Plano Cripto, evento 100% gratuito, onde eu vou te dar todas as ferramentas e técnicas necessárias para você poder operar de forma eficiente no mundo das criptomoedas. Não tem por que você não participar, é gratuito. Basta você clicar nesse link que está aqui embaixo e entrar para o nosso grupo do WhatsApp. Só vai receber as aulas quem estiver dentro do grupo do WhatsApp. Então, clique aqui, participe lá. E deixe o seu like, não se esqueça de se inscrever no canal. Muito obrigado, galera, e até a próxima.